Estamos de volta aqui no Líder Piauí e conversando comigo hoje o presidente do CREA, Paulo Roberto. Paulo, nós saímos para o intervalo falando da Roda da Vida, onde você preencheu aí. E eu quero chamar aqui a atenção para os resultados da sua Roda da Vida, né? São áreas prioritárias, áreas que você tem na sua vida. E você, pelo primeiro seu resultado... Primeiro que apareceu foi dinheiro aí. Primeiro que apareceu foi dinheiro. Porém, dinheiro deu 50%. Pouquinho. É, tá precisando aí melhorar esse resultado. Tô indo atrás todo dia. Quem sabe, desenvolver algumas outras estratégias para que você possa estar melhorando esse resultado. Essa parte financeira. Família deu 100%. Ou seja, tá tudo resolvido, tá muito bem. Eu sou felizardo com isso. Felizardo. E com relação à sua família, você está também interagindo bem, tendo bons resultados. Já na sua parte do entretenimento e lazer, deu 90%. Por que que não deu 100%? Ainda está faltando alguma coisa? Está tempo para eu fazer as coisas que eu gosto. Eu gosto de esporte náutico, gosto de lancha, gosto de jet ski, gosto de kart. Só não tenho muito tempo para isso. Ou seja, precisa também... Por isso, só falta tempo para eu chegar a 100%. Tempo. Tempo é uma questão de atitude, pode ser feita uma ação, uma estratégia para organizar mais minha vida para que possa... Para ter resultado. Ter mais espaço. Saúde, você colocou também 90%. Está tudo bem? Tudo tá ótimo. Está em dias com todos os... Não tem um problema. Toda vez faço um exame, check-up, está tudo bacana. Perfeito, que bom, que bom. Mas já no desenvolvimento pessoal, você colocou 80%. Porque você sempre precisa melhorar. Sempre precisa melhorar. Sempre há espaço para melhorar. Sempre, sempre, sempre. Aprimoramento direto, você... Quando você chegar a se achar que é 100%, você está com o certo. Sem dúvida, sai do problema. Há. Mas você consegue perceber, Paulo, que nesse caso da sua roda, ela não consegue girar totalmente uniforme. Perfeito, não. Né? Tem algumas áreas que precisam ser estabelecidas, algumas estratégias. Se eu fosse o teu coach, nós íamos desenvolver algumas estratégias juntos para que você pudesse aí melhorar esses resultados ainda mais. Porém, você colocou 50% em dinheiro. Mas muitas vezes, Paulo, essa área não é a área que nós chamamos de alavancagem. Ou seja... A área que iria te dar mais prazer de resolver logo, onde nós iríamos desenvolver estratégias mais prioritariamente, para que você pudesse depois trabalhar essa área financeira. Essa parte financeira que foi colocada, esse dinheiro, eu sou uma pessoa muito equilibrada financeiramente. Sim, muito, claro. Muito, muito. Eu aprendi isso também, para essa parte financeira. Eu sou muito equilibrado, muito tranquilo, não tenho... Problema, vontade de ter mais é que eu tenho aqui. Aquela, sem dúvida. Aquele 50% é a o vontade. O objetivo de melhorar é a vontade ainda mais. De ter mais. Isso não é que, eu tenha problema, não que eu sou muito detalhista na parte financeira. O objetivo não é identificar o problema em si, identificar pontos de melhoria. Pronto. Sempre há o que melhorar. O que melhorar. Mas foi num processo como esse. Né? Gostei muito disso aí. Gostou? Bora. Dá para você ter um panorama claro aí, uma avaliação de onde você pode estar desenvolvendo algumas ações? Mas no todo, aí dá para ver que está mais ou menos todos de 80% a 100%. Só um que saiu um pouco e eu acho que tenho que melhorar. Mas eu acho que todo mundo precisa melhorar a parte financeira. É uma coisa de todo mundo sonha em ter uma vida bem mais tranquila. Principalmente quando chega uma certa idade, que é o seu futuro, que é a sua aposentadoria, para você ficar bem tranquilo, bem financeiro. É a tão sonhada liberdade financeira. Pronto. Não é isso? Justamente. Você é um empresário, Paulo. Com uma possibilidade de avaliação dessa da vida pessoal, a gente obviamente consegue também enxergar os negócios, o lado empresarial, o lado profissional. Se nós pudéssemos aplicar também essa matriz, a roda da vida, no lado profissional, você também teria esses mesmos resultados? Na parte empresarial, o dinheiro seria um pouquinho maior. Sim. Né? Família, a Osana trabalha comigo, continuaria ali, porque ela é minha parceira na empresa. Espiritualidade, eu sou um felizardo, há 2 anos, inclusive, eu fazendo serviço no colégio de umas irmãs, ainda melhorou mais isso, são pessoas que entraram na nossa vida para, de fato, melhorar mais, me dar uma certa tranquilidade, as irmãs beneditinas. Sim. Então, a espiritualidade também está muito bem. Saúde da minha empresa, tranquilo. Relacionamento, eu sou um felizardo, eu tenho uma facilidade de fazer amigos, fazer clientes.
e continuar e conservar meus clientes, que é o difícil. Isso é fundamental. Dos empresários conservar, porque você vende um produto e o pós-venda que é importante. Você não pode pensar só na venda do seu produto. Sem dúvida. Você tem que trazer principalmente obras. Obras você tem que fazer obra com decência, com qualidade, para que o cliente te busque de novo. Então, eu tento, e aqui no Piauí, principalmente, porque Teresina é relativamente pequena. Sim. Se você erra, você é capaz de ter um problema seríssimo para o resto da vida. É, complica muito. Complica muito. Verdade. Então, decência, principalmente para as pessoas que estão conversando, para os empresários que estão iniciando, inicie com decência, com responsabilidade, faça com qualidade, não vá pensando em enganar, porque isso, a vida é curta para quem engana. Você é o líder de uma classe aqui no Piauí hoje. Você preside um conselho importante para o desenvolvimento do Estado, para o desenvolvimento da capital, no caso Teresina. Quais são os principais desafios enquanto líder ao liderar essa classe dos engenheiros aqui do Piauí? É, nós somos hoje no Piauí em torno de 12 mil profissionais da área tecnológica. A área tecnológica abrange a engenharia e os técnicos. A engenharia, a agronomia e os técnicos. Sim. Então, daí 12 mil. 12 mil pessoas hoje. 12 mil pessoas. Então, de uma hora para outra, eu me tornei presidente do CREA. De fato, uma coisa inimaginável há 7 anos, 8 anos atrás. Inimaginável porque você não almejava isso? Não. Não. Nunca. Veio naturalmente. Veio naturalmente. Eu tinha sido vice-presidente, mas nunca imaginei. Né? Aí a equipe, as pessoas disseram, agora é a sua vez. Eu até não quis, mas aí depois todo mundo, Paulo, é a sua vez. Porque isso, de fato, impacta muito a sua vida profissional também. Porque você se doar para um conselho, você deixa os seus negócios de lado. Muito, você passa 6, 8 horas lá no conselho e você fica resumido. Você tem que ser duas pessoas para cuidar das suas empresas, seus negócios, família e o conselho. Né? Você viaja, tem que rodar o Piauí todinho nas inspetorias. Quer dizer, perde dias e dias de trabalho. Sim. Se doando para o conselho. Mas até que eu entrei e, de fato, eu trabalhei e gosto do que estou fazendo. Faço com amor. Tudo que você faz, você tem que fazer por amor, para não ser cansativo para você. É verdade. E eu faço isso por amor, chego na minha empresa às 7 horas da manhã, 8 horas da manhã, 8 e meia, vou para o conselho, resolvo as coisas, saio, volto de novo. É o dia todo nisso aí. Não gosto de ficar depois de 6, 7 horas, porque eu gosto de 7 horas estar com minha família. Eu sou muito de horários. Então, eu organizo o meu horário para que à noite eu esteja lá em casa. Ou seja, você gerencia bem o seu horário. Você acha isso importante? Eu acho que todo mundo tem que se organizar com horários. Principalmente o horário de estar na sua casa com sua família. Se você começar a trabalhar de manhã, de tarde e à noite, você vai ter um problema sério daqui a uns anos. E você vai ver que a vida foi e você ficou. Se você pudesse falar para o nosso telespectador, qual é o principal legado que você quer deixar enquanto líder? O que você diria, Paulo? É como eu falei, o mais importante é a decência. Você, com isso, você consegue agregar seus amigos, trazer amigos para você, você começa o leque de amizades a aumentar. Você só pode crescer se você tiver amigos. Você não pense que você vai crescer sozinho. Principalmente na área tecnológica, que você não sabe tudo de tudo. Você precisa de um amigo para trocar ideias, para te dizer o caminho. Você não consegue saber de tudo, porque engenharia é um leque grande. Eu sou engenheiro civil. O engenheiro civil precisa do engenheiro mecânico, do engenheiro eletricista, do agrônomo, do técnico. É um grupo que se faz uma empresa, você não consegue fazer sozinho. Então, isso serve para todo o alunado da engenharia, que é necessário se entrosar nessa época, e serão amigos agora e serão parceiros no futuro. Então, é necessário que os alunos saibam disso, estudem muito, que estudar é muito interessante, você precisa saber, você precisa
estudar mais, saber mais, cursos e graduações, pós-graduações, para começar a ter destaque. Você não pode ser um simples engenheiro. Você tem que ser um bom engenheiro. Hoje não cabe mais um simples engenheiro. Não cabe mais um simples engenheiro. Aliás, eu poderia dizer que é em qualquer profissão, né? É. Hoje, qualquer área, não cabe mais apenas ser bom. É preciso ser excelente. Você tem que ser, para você crescer, você tem que ser um somatório de coisas. O saber, o papo, o autoconhecimento. O jogo de cintura. É, tinha um mestre, um ex-chefe meu, um segundo chefe meu, um cara de uma cabeça fantástica. Eu, naquela ânsia de trabalhar, fazer algumas coisas, eu era meio afoito. E chegar a brigar com algumas pessoas. Ele, Paulo, se mede o homem com a capacidade que ele tem de engolir sapos. Uma expressão interessante. E isso eu levo na minha vida. Você, é uma boa metáfora. Você tem que maneirar e saber, você não pode ser explosivo. Eu era. Hoje em dia eu sou mais tranquilo e eu tento levar essa vida assim. Então, essa é uma lição grande que eu levo. Maneiro. Engula um sapinho, porque a vida é dura. Que bom, Paulo. Gostei muito da tua simplicidade, da tua companhia aqui durante esse Líder Piauí. Para encerrar, eu quero te presentear aqui com um livro, a qual eu sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu falando sobre estratégias emocionais para ser bem-sucedido. É onde eu consigo aí ajudar muito bem as pessoas através dessas estratégias. Muito obrigado, muito obrigado. Um prazer enorme. Também quero retribuir com a nossa história do nosso CREA, a Visão História. Estamos fazendo 40 anos de CREA, do CREA Piauí, e isso aqui é o nossa história. Ah, que bom. Contada nessa segunda edição dos 40 anos do nosso CREA. Ótimo. Muito bom. Obrigado pelo presente, pela lembrança. E agradecer mais uma vez aqui a sua presença, a sua participação no Líder Piauí. Dizer que a gente está sempre à disposição. Eu agradeço, estou sempre à disposição. Adorei o papo com você, espero... outra vez nos encontre, com certeza. Bem descontraído como foi hoje. Que bom. E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, um abraço muito especial para você e até o próximo Líder Piauí.